Thank you.
farinha pra mim no arroz, acho que tá na hora, sabe? Virou completo. Quando o marido chega. Pode falar, né? Hã? Conversar. Pode. Bom, tô passando documentos lá pro computador. E não sei porquê, certamente é alguma coisa com um dispositivo que eu não entendo, né? Mas quando eu passei, por exemplo, as nossas... Deixa eu tirar só um fiozinho aqui. Eita, pelo da Mafalda.